Professor Luís Navio. Thank you.
dezembro. Praia de Gondarém. São Jamil. Atravessa Conselheiro Veloso da Cruz.
Praça Alexandre Bogas. Escola Secundária Irmãos Passos. Telheira.
engenheiro Cristiano Nascimento. Bela Vista. Travessa, Luís Silva. Paulo Novaes. Estrada Nacional 205. Comendador Bruno Melo. Em Chinhães.
A Porreira, estação. A Porreira, estação ferrocarril. Em Chinhães. A Porreira, estação. A Porreira, estação ferrocarril. Em Chinhães. Formiga. Boi morto.
Das ist ja unglaublich. Er hat da seinen Führerschein gewonnen, oder? Custóias. Custóias, feira. Rua de Gatões. Rua Cândido dos Reis. Monte dos Picos.
igreja. Gifões. Passos Manuel. Travessa Vasco Ferreira. Avenida Salgado Zenha. A viagem termina nesta paragem. Não se esqueça dos seus objetos pessoais dentro do veículo. Obrigado e até breve.